comer bem é coisa séria. E todo dia é dia de comer bem aqui no restaurante Forno e Panela. Você está conferindo o buffet de saladas aí, gente? Olha só a quantidade, a variedade de salada que tem. Aqui do lado tem prato quente também, mas hoje a gente está gravando aqui, hoje é quarta-feira, tá? Eu quero te falar do que acontece aqui toda quarta-feira. Mostra aqui, por favor, cinegrafista. Olha isso aqui, gente. Feijoada. Toda quarta e sábado tem feijoada aqui no restaurante Forno e Panela. Aqui atrás tem o cantinho das carnes. Agora eu quero mostrar para vocês também o meu cantinho preferido, gente, que é esse canto aqui, ó, o canto da sobremesa. Presta atenção. Você observou tudo o que nós mostramos para você agora e eu vou te falar do preço, gente. Tudo que você observou aí, você vai comer aqui no restaurante Forno e Panela de segunda a sexta por apenas R$13,90. Sem falar no ambiente climatizado, estacionamento próprio e aquele atendimento de primeira qualidade para você, cliente UpShop. Ah, e você pode rever esse comercial acessando o nosso site, redeupshop.com.br. Acesse lá e confere todas as ofertas que o programa oferece para você.